Sejam bem-vindos ao 15º episódio do One on One by Hoopers. E hoje eu vou saltar a parte da introdução, porque vocês já sabem onde é que podem encontrar estes episódios. Este que estamos a gravar agora e os anteriores, as plataformas já estão mais que explicadas. E eu vou já saltar para a conversa, porque pela primeira vez temos uma Hall of Famer no nosso podcast. Por isso vamos passar já para aí. Tisha, obrigado e bem-vinda ao One on One. Espero que estejas preparada para jogar este one on one comigo. Eu nunca fui grande defensor, por isso vai ser fácil para ti. não te preocupes. Mas olha, obrigado mesmo. Há muito tempo que queríamos fazer isto contigo e é mesmo um prazer poder falar de basquete com uma pessoa com a tua história, e vai certamente ser enriquecedor para nós e para quem nos ouvir. Por isso, obrigado. Sim. Obrigada pelo convite. É sempre uma honra falar de basquete e a mais com o pessoal português. Como vocês podem ver a minha camisola, os Tugas também podem jogar, Tuga can hoop, e então estou aqui para falar de basquete. O André, o CEO da Hoopers, agradece essa t-shirt, estás a fazer publicidade, e eu vou também, antes de começar, porque já que ele apoia o meu podcast, eu depois tenho que fazer estas coisas que ele me pede também. Não, mas esta faço também porque acho que é uma iniciativa espetacular da Hoopers, que é esta campanha solidária na qual tu também participaste, e vou agarrar também por aí para começar este One on One e para começar o primeiro período deste One on One. É a campanha que a Hoopers lançou em parceria com a Wilson, que basicamente nos desafia a dar uma bola aos clubes que nos formaram, aos clubes do nosso coração, aos clubes que mostraram a nós e a milhares de pessoas aquilo que é o basquetebol, que é o jogo que nós amamos, que no teu caso te levou a conhecer o mundo inteiro, Tisha. Tu foste uma das caras que se chegou à frente nesta campanha. Posso perguntar a quem é que tu vais dar a bola? Sim, o clube do coração aqui da Figueira é o Ginásio Figueirense, foi o clube onde eu comecei a mandar as primeiras bolas ao cesto e foi aí que tudo começou, e então acho que é o clube da terra, é o clube do coração, e acho que é um gesto bonito, e obrigado por mandarem a caixinha cheia de coisinhas lindas e a bolinha que é tão importante para nós conseguirmos jogar o básquet. É uma bola, e muitas vezes, eu agora com filhos também, Acho piada a isso. É um brinquedo que tanto dá para um miúdo de 2 anos, como para um miúdo de 40, como para um miúdo de 60. E é esta bola que te levou, lá está, a conhecer o mundo, a jogar nos sítios mais incríveis, a jogar nos pontos mais altos do basquetebol feminino. Como é que a tua família está ligada ao basquete? A tua paixão pelo jogo vem daí, certo? Sim, sem dúvida. Filho de peixe sabe nadar, o meu pai jogou basquete, depois era treinador, e o meu irmão também é mais velho que eu, já jogava, então já havia bolas de basquete pela casa, e foi uma coisa natural. Eu comecei a dribular dentro de casa, comecei a seguir o meu irmão por todos os sítios que ele ia. Tive sorte de ter um campo de basquete, um playground mesmo, a atravessar a rua da minha casa, e estava nas traseiras, que muita gente, mesmo sendo de Lisboa e de outros sítios de Portugal, conhece a famosa famoso campo das traseiras, e foi aí que tudo começou. E com 5, 6 anos foi mesmo amor à primeira vista. O basquete foi uma coisa que eu adorei logo de início, e nunca pensei, sinceramente, eu sonhava bastante alto, mas nunca pensei levar-me a conhecer tantos sítios, a tantas pessoas e a ter o êxito que eu tive. O teu irmão deixava-te jogar com ele? Ou seja, tu quando eras miúda já jogavas no meio dos rapazes? É porque eu mais tarde eu vi isso acontecer em Pace University. Sim. mas nessa altura, quando começaste a dar os primeiros toques, já te deixavam jogar ou ainda não dava para isso? Eu era muito chata, eu ia sempre, tentava ir sempre com o meu irmão, eu ia com os amigos, e ele dizia sempre: ah, pá, és uma chata, ficas em casa, isto não é para mim, mas não sei o quê. Mas às vezes os amigos: ah, pá, deixa lá vir, ela não incomoda. E então devagarinho consegui marcar presença, e depois era sempre com o meu irmão que dizia: não, ela fica na minha equipa. E então eu jogava sempre na equipa do meu irmão, também para me proteger um bocadinho, porque eu era mais nova, magrinha, franzina, então estava sempre numa dos rapazes a jogar, então as coisas podiam ser complicadas em termos físicos, mas depois, passado uns tempos, já cresci e já dava para jogar a sério com eles.
E ainda bem que o teu irmão te punha a jogar na equipa dele, porque eu cheguei a jogar algumas vezes contra ele e ele gostava de dar porrada, por isso era bom estar na equipa dele. Exato, e gostava de lançar como eu passava, então era perfeito. Olha, e fala-me dos teus primeiros anos, então, a jogar na Figueira, quando começaste a jogar mini-basket, como é que a coisa se foi desenrolando, ou seja, em que idade é que tu começas a destacar-te e a perceber também que o basquete podia abrir portas? Foi ainda na Figueira? Foi já depois, quando saltaste para Santarém? Eu comecei a jogar com os rapazes mesmo no ginásio, porque era o meu pai o treinador e não havia, eu era iniciada e não havia feminino, então o feminino era só júniores e eu era muito nova para jogar com as júniores, então eu comecei a jogar exatamente com os rapazes, também federada no ginásio Figueirense, o meu pai era o treinador e acho que até era bastante exigente comigo, se calhar foi o treinador mais exigente que eu tive e eu achei sempre que ele era mais exigente comigo do que com os meus colegas de equipa. E pronto, foi aí que tudo começou e depois eu consegui ir para as júniores e jogar com o feminino, embora sendo mais nova, mas comecei a adaptar-me e acho que foi sempre bom para mim jogar com rapazes e jogar com raparigas mais velhas que eu, acho que me ajudou a desenvolver mais rapidamente. E depois o meu irmão também tinha o sonho americano, ele sempre tinha americanos na equipa dele e ele sempre quis ir para os Estados Unidos e acabou por não ir e acho que me passou um bocadinho o sonho para eu ir para uma universidade e criou-se a oportunidade de eu ir para o Old Dominion e foi assim, fui e nunca mais voltei, quando agora Portugal é mesmo só de férias. Olha, e nesse processo de formação, nós de Old Dominion vamos falar mais à frente, nesse processo de formação e quando estás a crescer enquanto jogadora, quem eram os teus ídolos? Eu, sem tu me dizer, certamente, e acho que até já li isso nas várias entrevistas que vi tuas, eu acho que se disser que o teu irmão é um dos teus ídolos, não estou a dizer nenhum disparado. Não. Mas fora da família, quem é que eram as pessoas que tu seguias e que tu acompanhavas e que querias ser? Sim, infelizmente naquela altura não havia internet, então era difícil eu ter uma ídola, não é? Uhum. Então os meus ídolos eram masculinos, era na NBA o Michael Jordan e o Magic Johnson e em Portugal adorava o Carlos Lisboa. Mas eu, ao domingo à tarde, não sei se vocês se lembram, eu sou mais velha que vocês, havia o RTP1 e RTP2, não havia mais canais, então eu, ao domingo à tarde, estava colada à televisão para ouvir o senhor Carlos Barroca. Eu lembro-me porque conhecia a pessoa que tinha que trabalhar ao domingo para fazer. Exatamente. Então eu, ao domingo, estava aí a ver o jogo da NBA da semana, que era só um por semana, e para mim o Magic Johnson, claro, jogava à minha posição, e jogávamos um bocado, era alto e fazia aqueles passos sem olhar, então foi a pessoa que eu talvez tentasse copiar mais, e o Michael Jordan, por tudo aquilo que ele transmitia, era um senhor, e agora tivemos a oportunidade de presenciar isso outra vez durante a série da Netflix, The Last Dance. E diz-me uma coisa, como é que surgiu a oportunidade de mudares da Figueira para Santarém? Pronto, o Santarém estava a construir um projeto novo, estavam a tentar investir e ser mais fortes e vieram aqui à Figueira buscar a Sara Ferreira e também falaram comigo e foram buscar a Clarice Machanguana, uma moçambicana, e estavam a construir uma equipa forte, a Câmara Municipal de Santarém queria investir e surgiu a oportunidade, foram buscar várias jogadoras a vários sítios e tivemos uma equipa muito engraçada, acabámos por ganhar o campeonato nacional e a taça. E foi a minha última equipa antes de eu ir para os Estados Unidos. Tu tinhas que idade quando foste para Santarém? Tinha 17. 17. Eu pergunto isto porque muitas vezes, bem, às vezes parte dos pais, outras vezes parte dos próprios miúdos, acharem que são novos demais para, sei lá, para arriscar. Sim, antes de Santarém eu estive fora de casa com 16, saí com 15, porque fiz anos em setembro, portanto saí com 15. Estive em Rio Maior, foi a primeira vez que a Seleção Portugal Nacional teve o projeto de Rio Maior, porque nós íamos organizar o Campeonato Europeu aqui em Portugal, então foi tipo um estágio de preparação, foi o ano todo, e competimos na primeira divisão do Campeonato Feminino Português, e foi a primeira vez que eu saí de casa aos 15 anos, e desde aí nunca mais voltei. Aliás, eu estou aqui de quarentena já há 2 meses, e acho que desde os 15 anos que eu não estava na Figueira, 2 meses consecutivos. Exato. Olha, e quando depois dessa ida para Santarém, eu acho que a ida
a Nova York que falávamos há pouco, em Pace University. Eu acho que foi, posso estar enganado, mas foi um prémio que o clube vos deu por terem sido campeãs, não foi? Não foi qualquer coisa assim desse género? Tenho ideia que sim. Sim, acho que foi o nosso patrocinador que achou que era uma maneira engraçada de ir e de começar a juntar a equipa já para o ano que vem, e também nos compensar por aquilo que tínhamos feito naquele ano. Então, sim, foi a equipa toda. Olha, vou-te dizer, eu fiquei teu fã nessa ida a Nova Iorque. Foi a partir daí, foi aí que eu te conheci enquanto pessoa e enquanto jogadora, e a partir daí nunca deixei de acompanhar aquilo que ias fazendo, com alguma dificuldade, é verdade, porque nós nem sempre recebíamos, e hoje em dia, tu falavas disso há pouco, é muito mais fácil ver tudo, e na altura não era, mas foi aí que eu fiquei teu fã. E há duas coisas que eu me lembro dessa ida a Pace, dessa ida a Nova Iorque convosco. Uma foi aquilo que eu estava a falar há pouco, que era tu a jogares no meio dos rapazes, e a malta a ficar completamente maluca por tu estares a partir aquela porcaria toda. E outra foi no playground de West 4th Street, ficarmos a ver e sabes aquelas coisas de, sei lá, que ficam na tua memória por alguma razão. Nós estávamos nesse playground West 4th Street, a ver malta a jogar, e estava o Anthony Mason a jogar lá no meio desse pessoal, e a certa altura, eu não sei porque, o meu pai, que era ele que organizava o campo e também estava lá connosco, disse qualquer coisa, tens que ficar aí só com o Miguel, que eu vou só não sei o quê. E lembro-me tudo, pôs assim a mão no meu ombro, e tu tinhas, pai, 16, 17 anos na altura, lá está, uhum. Eu tinha, pai, sei lá, 10, e tu ficaste com a mão no meu ombro, do género, tipo, não sais daqui, mas ao mesmo tempo ias falando daquilo que se estava a passar dentro de campo. Pá, e eu fiquei, para mim foi muito fixe, de género, pá, esta miúda é só a melhor, é tipo a melhor jogadora que está aqui neste campo todo, e está aqui a dar-me atenção e a falar comigo sobre isto. Isto foi daquelas que ainda hoje me lembro, a sério, foi brutal. Tu, essa ida aos Estados Unidos começou a dar mais... vontade de ires para lá, ou nessa altura ainda nem pensavas nisso? Como é que... Não, já pensava e pronto, é diferente, não é? Porque nós não temos o acesso que temos hoje à internet e para fazer pesquisas, e eu sabia que queria ir, mas não sabia bem como é que ia chegar e para onde é que podia ir. E também foi na altura que eu joguei em Rio Maior, que quando estávamos a jogar no campeonato da primeira divisão, jogámos contra o Escola da Amadora, que tinha uma americana que estava a jogar em Portugal, e que no fim do jogo veio ter comigo, portanto eu tinha 16 anos, e ela disse, pá, tu devias ir para os Estados Unidos, tens jeito, e acho que ias vencer lá, e eu assim, eu quero ir, mas não sei como. E naquela altura dei-lhe o número de telefone de casa dos meus pais, que é aqueles telefones que ainda tinha que marcar assim. E ela, passado 2 anos, tornou-se assistente do Dominion, a treinadora assistente do Dominion. Então ela falou à treinadora principal que havia esta miúda em Portugal que eles tinham que viver, e foi assim como as coisas aconteceram. Se ela tivesse ido para outra universidade, se calhar eu tinha ido para outra universidade, e foi um bocado a curiosidade dela ter jogado em Portugal. Ela aprendeu a falar português, então eu, como já a conhecia, era uma pessoa familiar, e eu, pronto, estava contente. Mas quando fomos para Pace, eu já tinha o bichinho dos Estados Unidos dentro de mim, e acho que ainda ficou maior nessa viagem. Olha, então esta é a altura perfeita para terminarmos o primeiro período. E começámos o segundo período deste one-on-one, que é a tua ida para os Estados Unidos, para o Old Dominion. Qual é que foi o primeiro impacto quando chegaste lá? A nível de tudo, a nível académico, a nível desportivo, como é que foi essa chegada? É completamente diferente de Portugal. Nós, portanto, estamos na mesma universidade onde estudamos e jogamos, portanto, há muito mais, as condições são muito melhores para termos sucesso e conseguimos fazer as duas coisas da melhor maneira possível. O número de treinos e a hora de treinos nós aqui em Portugal estamos habituados a 1h30, nem pode ser 1h35, porque vem outra equipa a treinar depois de nós, e nós temos que sair, nem podemos fazer um lance livre a mais. E lá os treinos eram para aí 3 horas, às vezes 3 horas e meia, se calhar víamos vídeo antes de 1 hora, portanto eram quase 4 horas, 5 horas
Aí eu digo, o primeiro pensamento é dizer, isto nunca mais acaba, porque nós estamos habituados a tanta hora de treino, os water breaks para beber água durante o treino também não eram muito, então foi, o primeiro foi tipo choque, eu assim, pô, isto é mesmo a sério. E depois, claro, tínhamos aulas, muitas vezes tínhamos que nos levantar, tínhamos que fazer musculação antes das aulas, então às vezes tínhamos que nos levantar às 5, 6 da manhã para fazer musculação, depois tínhamos o dia de aulas, tínhamos treino, à noite tínhamos as freshmen, no primeiro ano da universidade tínhamos que ter explicadores durante 2 horas, 3 vezes por semana, para termos a certeza que estávamos a compreender as coisas que se passavam na escola, portanto, era muito intenso. Comparado com Portugal, mas realmente temos as condições melhores, as melhores condições para conseguir vincar tanto no basquete como nos estudos. E tu nessa altura vinhas a Portugal nas férias de verão? Conseguias vir mais vezes ou nem isso? Sim, quando estava na universidade eu vinha sempre no verão, até porque tínhamos geralmente competição da seleção e eu nunca fiz summer school, portanto eu nunca quis fazer summer school, então eu vinha sempre a passar 2, 3 meses a Portugal. Olha, tu no teu último ano em Old Dominion, começas, e hoje tive que ir rever, porque confesso que não sei de cor tudo aquilo que tu já ganhaste, e ganhaste quase tanto como eu, estou a brincar, ganhaste. e havia aqui uma que eu confesso que não sabia, que era o Wade Trophy, que é entrega às melhores atletas da NCAA. Ganhaste esse troféu em 98. Esse é um momento marcante para ti, até porque foi o teu último ano, se não me engano, na universidade, certo? Sim, o Wade Trophy é só um troféu, portanto eles dão à melhor jogadora da universidade. Eu também não sequer sabia o que é que isso significava, até dizerem, as minhas treinadoras estavam malucas que eu tinha ganho, e o que é que isso quer dizer? E também fiz parte do All-American, onde eles escolhem as 10 melhores jogadoras de todas as universidades, e eu e a Clarice em 97 já tínhamos sido, depois em 98 eu fui outra vez, mas sim, ganhar o Wade Trophy, de ser a melhor jogadora universitária, é uma coisa que não estava nos planos, pelo menos nos meus, não é? E para mim, o meu objetivo quando fui para os Estados Unidos era crescer como mulher, crescer como jogadora, tirar o curso e voltar para a Europa. Nem sequer sonhava com a WNBA, porque a WNBA não existia quando eu fui. Portanto, também tive um bocadinho de sorte com o timing de tudo, porque a WNBA surgiu em 97, quando eu estava já na universidade. Mas sim, o Wade Trophy foi bom. E nesse momento passa a ser um objetivo para ti, a partir do momento em que a WNBA é criada, passa a ser um objetivo teu. Sim, aliás, não sei se as pessoas sabem, mas havia outra liga também feminina profissional, que era a ABL, então eu quando saí da universidade eu podia ter ido para a ABL e podia ter ido para a WNBA, claro. Uma pessoa ouve da WNBA, sabe, faz parte da família da NBA e é outra história, mas a ABL deu-me muito mais dinheiro, deu-me quase o triplo do que a NBA me ofereceu, e eu decidi ir para a WNBA porque era aquilo, só o nome... Mas a ABL era uma liga melhor, era onde tinha as melhores jogadoras porque pagavam muito mais. Mas porque também pagavam muito mais e não tinham o apoio e a ajuda da NBA, foi uma liga que não conseguiu durar muito tempo, e em 98 foi abaixo e acabou. Ou seja, de certa forma também pensaste nesse sentido, que uma coisa que está com a marca e a NBA, à partida vai durar mais. Do que outra. Bem, e tu vais para a WNBA, eu aqui... basicamente entre a WNBA e aquilo que tu fizeste na Europa, há um campeonato da WNBA, 4 vezes All-Star, 2 vezes All-WNBA Team, 7 vezes líder de assistências da temporada, segunda All-Time em assistências, campeã na Polónia, campeã na Rússia, ganhaste uma Euroliga, campeã em França, campeã na Letónia, campeã na República Checa, uma taça da Turquia, uma Eurocup. Pronto, isto lá está, acaba no Hall of Fame, porque não há outra hipótese. Diz-me uma coisa, olhando para aquilo que era a tua competição na WNBA, comparando com o que tu fazias depois na Europa, isto, há aqui duas coisas que eu quero falar contigo. Em primeiro lugar, a questão do descanso, porque vocês, basicamente, as jogadoras que faziam aquilo que tu fazias, WNBA e depois Europa, basicamente não há descanso, é acabar uma e começar a outra. E depois, quais é que eram as principais diferenças a nível de jogo entre aquilo que era a WNBA e depois aquilo que tu vivias na Europa? Sim, o descanso, não só físico, mas mental,
não existe, porque quando eu estava a jogar na WNBA, assim que acabava a liga, como já tinha começado na Europa, eu muitas vezes vinha à casa só pôr as malas, ver a minha família e... Lavar a roupa e seguir. Lavar a roupa e ir para outro sítio e mudar de roupa de verão para inverno. Exato. Mas não tinha muito tempo. E então era constante. E quando acabava na Europa já tinha começado na WNBA, muitas vezes eu chegava já quase que tinha falhado todos os treinos e já estava mesmo os jogos, a série a começar, já, a pré-temporada já estava a acabar. E então foi quase sempre assim, durante 15 anos, que foi o tempo que eu joguei profissional. Muitas vezes tinha lesões que até tentava aguentar e jogar com dedos todos tortos e não sei o que, depois fazia a operação depois da WNBA e quando eu fazia essas operações é que geralmente tinha a possibilidade de descansar. Então, sim, fisicamente e mentalmente era muito desgastante. Mas quem corre por gosto não cansa. Eu sabia que era a minha oportunidade de aproveitar ao máximo a possibilidade de ser jogador profissional e acho que fiz isso, não tenho nenhum arrependimento. Acho que mais para trás fazia exatamente a mesma coisa. E as diferenças maiores, eu acho que quando na WNBA joga-se muitas vezes, às vezes 3, 4 vezes por semana, as distâncias são maiores, acho que o jogo é um bocadinho mais físico e um bocadinho mais rápido, mas eu também na Europa joguei em bons clubes e em boas ligas. A Euroliga é uma liga super forte, nós vamos sempre contra os melhores clubes de toda a Europa, então, mas a WNBA é sem dúvida a liga mais competitiva e agora mais que nunca, porque tem crescido, as jogadoras agora que estão no liceu podem começar a preparar-se com treinadores e de tiros e não sei o quê, para se prepararem para chegar à WNBA, tanto o nível da WNBA está muito mais forte do que quando eu joguei. E diz-me uma coisa, tudo isto que falámos, que ganhaste, e acho que não vou dizer nenhum disparate se disser que certamente a nível coletivo foram os títulos que te deram mais gozo, porque o individual, claro que dizer que estou a falar com a mulher que tem o segundo melhor registro sempre de assistências da WNBA, é incrível, mas também sei que o jogo de basquete, e ainda por cima quem gosta de fazer assistências, é claramente uma pessoa que pensa no coletivo, de todos os títulos que tu ganhaste, qual é que foi aquele, há algum que te tenha dado mais gozo? Sim, o título da WNBA a ganhar em casa em 2005 já era um título que nós andávamos atrás dele há bastante tempo e tínhamos sempre o primeiro os Houston Comets, depois as LA Sparks, era sempre difícil sair da costa oeste, que era a costa mais forte. E finalmente conseguimos em 2005 e ter a oportunidade de ganhar em casa com 17 mil pessoas a ver, foi uma sensação incrível e esse de todos os títulos, esse é sem dúvida o número 1. E quem é para ti, quem é que foi a adversária mais difícil de parar, aquela que tu tinhas pesadelos antes de te defrontar, ou então diz-me que não havia nenhuma? Não, havia muitas, mas porque é assim, eu sei que elas também tinham pesadelos antes de jogar contra ti. Sim, mas é assim, eu jogava à base, mas eu não defendia as bases, então eu defendia sempre as duas ou três das outras equipas, então muito raramente eu defendia as bases, porque como tinha 1,80m e geralmente a nossa 2 era mais baixa, geralmente era eu que defendia as 2 ou as 3, então sei lá, Shamiqua Holdclaw, Katie Smith, Deanna Nolan, claro, quando me enfrentava com a Subert, às vezes também a defendia, mas todas as jogadoras de elite, é difícil escolher só uma, mas havia muitas e como tu disseste, o basquete é um desporto coletivo e às vezes para parar uma adversária não basta só uma pessoa, tem que ser um esforço de equipa. Diz-me uma coisa, tu és olhando para aquilo que foi a tua carreira, tu és claramente uma base à antiga, digamos assim, cada vez mais os bases são marcadores de pontos também. Tu és pass first, claramente, e depois se sobrar para ti também tens capacidade de marcar os teus pontos, mas como é que tu olhas, achas que vai haver espaço para jogadoras, ou achas que haveria espaço para jogadoras como tu ainda, achas que o jogo mudou de tal forma que bases assim cada vez vão tendo menos espaço, como é que tu olhas para a posição de base neste momento? Sim, os bases que gostam mais de passar com o Sara acho que já são dinossauros, já não existem, muito poucos, já está quase em vias de extinção. Não sei, eu acho que
depende muitas vezes também da filosofia do treinador e aquilo que ele ou ela preferem ou que, como querem a jogar num jogo de equipa e principalmente em termos ofensivos. Mas eu prefiro, vou ser honesta, eu vejo, por exemplo, o Houston a jogar, o Houston Rockets, e eu não gosto, porque aquilo, uma vez é o Westbrook a lançar, outra vez é o James Harden, há muito pouco jogo de equipa, e é um jogo que eu não gosto de ver, eu prefiro muito mais passe, na bola. Eu vou confessar aqui uma coisa, quando saem as marcações da Sport TV, que é tipo, é semanal, quando vejo que tenho jogos dos Houston Rockets, na cima são tardíssimo cá em Portugal os jogos dos Houston Rockets, é tipo, são dos piores jogos da semana para ir comentar, por causa disso mesmo, em termos de estilo de jogo, é muito pobre, e eu acho que, lá está, ajuda se tiveres um base que seja um comandante e comando naquilo e que ponha a equipa a jogar, as coisas mudam logo, e ali, bem, mas ali são outros problemas, acho que não é só de base, acho que é do treinador também, mas isso dava outra podcast. Olha, Tisha, encerramos assim o segundo período deste episódio do One on One by Hoopers. Já sabem, quem esteve a acompanhar pode passar no site da Hoopers, hoopers.club, no Facebook, Twitter, Instagram, também partilho nas minhas páginas pessoais. Se gostaram da primeira parte, fiquem atentos à segunda, porque vamos conversar ainda muito com esta Hall of Famer, Tisha Peniche. Obrigado e até já.